Você deveria saber que nós íamos voltar. Achou que tinha salvado sua realidadezinha? Mas você só a preparou para nós. Então vá, reúna o que sobrou do seu exército. Prepare suas defesas. Mas saiba que quando acabarmos, nada restará. É, parece ser o lendário Rei Macaco. É ele mesmo lá, o Kong. Macaco, mano. Pô, isso aí é maneiro ter ele, hein? Olha o bastão dele aqui. Dínamo. Tipo americano. Dá os passos. Cara, Rei Macaco, é isso que eu ia pegar.